tão pequenino. Mas é tão pequenino. Olha, estás a ver? Já nasceram cá. Ó. Tão pequeninos. Onde está o Chico? Olha para a frente. Mas eles são curiosos de ver o que se passa aqui. Nesse tipo de aqui. Olha este verão. Tem mais? Olha aqui embaixo. Olha, ele vinha outra vez. Olha aquela outra vez. Bem, eu já comprei. Olha aqui. É este. Olha lá, tem para o olho. Pode ter medo. Vamos. Olha aqui, que estou. Aqui só tem uma manta nova. Aqui só tem uma manta nova. Aqui das mantas. Vou tirar as fotos no vídeo.